Thank you.
Boa noite, gente. Boa noite, Teresina. É um prazer, mais uma vez, estar trazendo esse show para vocês. Meu nome é Di Stefano. Queria agradecer a presença de todos, grandes amigos, estou vendo aí na plateia. Pô, que bom ter vocês. E, desde já, queria apresentar meus parceiros, grandes músicos, diretamente de Fortaleza, Tiago Almeida. Contrabaixo, professor, maestro, grande amigo, grande irmão de longas datas, Paulo Dantas. Nosso ilustríssimo convidado, diretamente do Rio de Janeiro, Guilherme Dias Gomes. E esse show é uma turnê que estou fazendo, esse é o terceiro show, né? Comecei, estreiei em São Paulo e vou percorrer ainda algumas capitais aqui do Nordeste. E tenho um apoio do FAC, né? Que é o Fundo de Arte e Cultura do Governo do Distrito Federal. Foi um edital que eu fui contemplado. E estou lançando um disco, né? Meu quinto álbum se chama Cenários, que está aqui também à venda, quem quiser. Alguns CDs ainda sobrando aí. E espero que vocês se divirtam tanto com a gente aqui, tanto quanto a gente aqui. Vamos estar tocando algumas músicas desse disco. E é isso, estamos juntos. Obrigado pela presença de todos. Valeu! Queria chamar mais um filho da terra aqui, grande João Filho, saxofone.